Força aí, força aí. Final, Ricas, quinta. Bora, estamos prontos então? Final da 45ª edição. Ou a edição 45, estão fedidos comigo. Esta é merda, uma batalha, na batalha, eu não brinco, isto é batalha, não é 45. Bora, não é 45. Já está a barulho, já está a barulho. Ei, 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 não há morré. Eu faço ré, eu quero ver matar esse gajo nesse beat do bombeiro. Eu amo ré, eu faço ré, eu quero ver matar esse gajo nesse beat do bombeiro. E vem no wow, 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 wow. Ele disse atira-lhe, não vou rimar para ti que dás trabalho. Vou rimar ali para o cão que és um cão do caralho. E sabes como é que é agora o grito? Foda-se, olha que fofinho, Ricas, tu estás mais bonito. Não rimo para ti que tu dás trabalho. O teu trabalho é mesmo o teu rap, por isso é que faz para o caralho. O teu trabalho é o teu rap, eu dou trabalho ao seu nabo. Eu dou-te o trabalho e tu acabas desempregado. Acabo desempregado, mato no boom bap, no trap. Isto é o meu emprego, só que ainda não tenho paycheque. Mas vou-te dizer uma coisa, agora eu estou a improvisar. Eu ainda não estou em paycheque, mas o dia vai chegar. Não estás a entender que agora a tropa aqui eu já reinei. Tu não tens o paycheque, mas sei que o rap é no payday. Estás a entender, meu tropa? Aqui não há quem engula. Eu estou tipo payday, podes chamar de regula. Podes chamar regula e eu estou no payday. Ai, eu estou payday realmente e eu cheirei. E sabes como é que é? Agora faço a finta. Realmente eu cheirei ao efeito de lutar com o quinta. Tu és um traste decorada. Óbvio que tu cheiraste, né, meu brada? Porque tu não sabes o que eu digo aqui no free. Ainda bem que cheiraste o peido que eu estou-me a cagar para ti. É o decorado, o caralho, eu respondi ao que tu disseste. E sabes como é que é? Por isso que a linha perdeste. E sabes como é que é? Agora eu estou a improvisar. Ai, o quinta decorou, começa lá outra vez a chorar. Não, não perdi a linha, não estás a entender? Sou esperto, como é que eu perdi a linha? Se eu trabalho lá no match. Foda-se, eu não perco a linha, eu encontrei-a. E é por isso que agora perdeste para a plateia. Perdi para a plateia, a sério, sai de cima. Ai, eu estou na linha, já me das 45 vezes essa rima. Parabéns, falta de originalidade. E é por isso que para mim tu não tens esta mentalidade. Mas eu que acabo, ou sou vagabundo, 45 vezes essa rima, ganho, tem 45 segundos. É, 4-5, é a tua batalha. Um gajo vai lá mesmo só para a vacalha. É, mano! Barulho para quinta. Barulho para os Ricas. Ricas, leva o primeiro round. Toma que vai. Volta. Estão prontos? Começa agora. Ricas. Ei, ei, ei. Interessante o que vocês querem ver. Sangue! Vem no wow, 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 wow. Não estás a entender porque aqui eu tenho pena. Mas ao quinta sabes que eu deixo-te sem tempo de antena. Sem tempo de antena, agora estás a sentir dores. Número 7, sou o Ronaldo, estou a orgulhar a Dolores. E sabes como é que é agora dos pés? Porque eu sou o Ronaldo, faço o patrocínio ao beijo. Mas eu causo-te dores e eu dou-te canga. Tu és a Dolores, eu sou a Yolanda. Estás a entender que agora a tropa sobreviva? Porque és o extenso e eu sou a extensiva. E o que é que isto tem a ver com a puta da batalha? Olha, mano, Ricas, tu já estás a dar a falha. E sabes como é que é? Isso é uma rima a Ricas. Uma rima a Ricas é uma rima repetida. Repetida aonde? Quando é que eu mandei? Não mandei. Sabes que, tropa, eu não me enganei. Tu é que falaste da Dolores só para tentar ter gracinha. Só que depois não respondeste, não tinhas resposta para a rima. Olha, e para de me empurrar ao seu otário do caralho. Porque eu vou-te bater e sabes que não dás trabalho. E sabes como é que é? Agora eu já nem via. Se quiseres dou-te na cara ou então vou para a putaria. Ai, meu Deus, mas depois o quinta brocha. Tu queres me dar porrada? Eu não sou o SP Rocha.
Mas sabes que agora dás falha, estás a reclamar do quê? Tu é que falaste dele na batalha. Eu falei deste na batalha, mas foste tu que o trouxeste. E sabes como é que é? Tu medidas impuseste. Eu vou-te matar aqui no kickback e depois tu vais para espinho com um kick na tua beck. Não, tropa, porque eu dou-te o punho. Eu é que trouxe o Rocha, eu só trago bons alunos. Estás a entender que, afinal, eu trouxe o Rocha e ele matou-te na final. Tu trouxeste bons alunos, agora tu entender a rimar. Ele tem um bom aluno, ele ensinou-te a decorar. E foi, não foi, agora vão aos bois, porque podem para bater e podem me trazer os dois. Terceiro! Terceiro! Terceiro round. A tua cabeça tem arestas, cara de paralelo. Isso não foi uma pergunta, estás a ser repetitivo. Não estás a entender que aquilo, o talento é nítido. Se tu não perguntas nada, então só vais a ser fodido. Mas se não está nítido, que é que a tua cara está fosca? Brota, porque agora a tropa é uma rosca. Não estás a entender que é uma rosca e tu derrotas. É mesmo uma rosca, a tua já está a andar às voltas. É uma rosca aquilo que eu tenho para comer. É mesmo isso, mesmo assim vou-te foder. Tu tens é para comer, mas aqui tu baixas o clima. Não comias nada, só comesses as tuas rimas. Estás-me a cuspir na cara, ainda bem que eu trouxe os óculos. É verdade, tropa, sabes que eu já estou a postos. Eu cuspo mesmo na cara porque eu sou um real G. Não sou tipo os MCs que estás habituado no free. Hey, ah. Porquê é que hoje o Quinta foi todo engraçadinho? Porque sabes como é que é? Porque eu ontem ganhei em espinho e isso motivou-me um bocadinho. É por isso que agora ficas no chão se apareces no meu caminho. Criaste uma batalha só para comprar a plateia? Não, sabes como é que é? Foi só passar a minha ideia. E sabes como é que é no meu flow? Eu criei na batalha e com o Martin olha onde é que ela chegou. Então porque ficas amuado quando quem ganhou o SP? Estou-me a cagar porque quem vê, vê. E quem não sabe, manda o arrapé. Porque eu vou-te matar com as tuas rimas clichê. Tu só tens flow, mas onde é que está a rima? Está aqui, é só tirar o pé de cima. E sabes como é que é? Por isso que um gajo ensina. Larga da pastilha, se rebentou a tua retina. Evo! Quarto! Ok, vamos fazer assim muito rápido. Barulho para a Quinta. Barulho para o Ricas. Ok, barulho mais para cima com o Quinta. Vou poder por uma mão, foda-vos a todos. Eu marco. Vou até baixar a minha. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Correto? Mais para cima com o Ricas. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 por aí, bro, RHS. Quem me dera ganhar 13 tudo. Não, era o carro. Esse gol por 10. Não. Quinta! Ah, não, campeão! Campeão!